portaria, vai limpar esse chiqueiro, sua vagabunda! Você não é o que ela disse. Você não é uma vagabunda. Ô garota, acorda! Acho que eu tô de brincadeira contigo? Olha a hora! Acho que eu vou te sustentar o resto da vida? Vambora, levanta logo dessa cama! Nossa, bom dia pra você também. Pô, Mari, vambora logo, cara. Demora uma hora, que saco, velho. Caraca. Pô, vocês já foram chamar. Ah, tu demorou pra descer, cara. Pô, essa moto tá aqui pra brincar. Tem que demorar mais, né? Vai, sacolé. Vai, sacolé. Calma aí, Marlin. Marlin. Pô, é verdade que você tem. Pô, cara. Meu amor, meu amor. É verdade que você tá pegando aquela mina lá? Que mina? A Sandinha do Dom Pê. Não, mas calma aí. Vai, Mariana. Vai sair, Mariana. Verdade, consequência. Verdade. É verdade que... É verdade que a Mariana tá com um fotinho pelada na internet. Claro que não, cara. Você nem é a Mari, cara. Porra, claro que é. Ela nem faz essas paradas, velho. Quem é? Mas quem? Ainda não, né, inútil? Nem pra isso serve. Por que que tu não vai pra casa lavar tuas calcinhas sujas? Tá achando que tá com a vida ganha? Vambora! Qual é, Mari? Tá rica, é? Qual é, tia? Não esculacha não. Nunca mais falar comigo daquele jeito. O quê? Repete, garota. Repete, porra. Repete logo. Pô, mãe. Precisava falar comigo daquele jeito na frente dos meus amigos? Ah, então agora a bonita querendo me ensinar como é que eu tenho que te criar. Como é que eu tenho que falar contigo? Tá achando que eu sou tua coleguinha de rua que fica sassaricando por aí? Corta tua asa rapidinho, pode parar de graça. E agora vambora. Anda logo antes que eu acabe com a tua raça. Mãe, não tem dinheiro nenhum comigo. Cadê o meu dinheiro, garota? Não tem dinheiro nenhum comigo, mãe. Você bebeu de novo, mãe. Eu quero todo o dinheiro que você me der. Vambora, Sofia. Mas, mãe... Ué, o que que tá fazendo aí assim ainda? Vambora, levanta. Olha só. Tua hora chegou, tu já tá botando o corpo, já pode me dar o dinheiro que me deve. Já pode devolver toda a comida que comeu nas minhas custas. Aproveita, tô te dando a oportunidade de fazer o que tu gosta. Fica à vontade. Vem cá, bonequinha. Vem brincar com o titio. Tô chorando hoje pra você poder sorrir amanhã. Você não precisa fazer nada disso.
Você não entende. Você não tá sozinha nisso. Mari! Que é isso, Sofia? Vamos sair daqui! A gente não, você não precisa fazer mais nada disso. Sair daqui pra onde? Eu sozinha me viro. Mas e você? Mariana, a gente sabe limpar a casa, lavar banheiro, sei lá. A gente arruma um emprego. Já entendi. Me promete uma coisa? Ei, olha pra mim. Me promete que vai ser forte, que eu prometo voltar pra te buscar. Só se você me prometer que vai ficar bem. Sua vagabunda! Você não é o que ela disse. Tá achando que eu sou tua coleguinha de rua que fica sassaricando por aí? Corto tua asa rapidinho, pode parar de graça. Você não precisa fazer nada disso. Só se você me prometer que vai ficar bem. Thank you.
agora eu me encontrei. Estou livre. Eu me sinto livre. Quem eu sou, de onde venho, pra onde eu vou, nada disso importa agora. A única coisa que você precisa saber é que meu nome é Carolina.